Essa noite quase não dormi. Como é que? Aí ele vai lá 5 segundos, para 5 segundos. Parei. Aí como é que vem depois? Aí para 5 segundos. Eu tô... Porra, mano. 3 horas assim, mano. Porra, cara, minha Michelle aguenta. Esse cara é agonia, velho. Que onda, grandão. Buscar essa taça aí que nós tá se merecendo, né? Trabalhando com ele. Se Deus quiser. Pode ficar torcendo. Bora. Yes. Faz 6, foi, voltou, certo? Depois faz a prova. Não perdemos a nossa característica. Ativa bem, vamos. Terminou, faz a passada na lateral. Foi, voltou, uma, foi, voltou, dois, quatro, no total. Rapaz, vamos continuar, mano. Vamos chegar grande na final, tá? Vamos levar o nosso lance pro mercado novamente. Vambora. Começamos com 11 e terminamos com 11, rapaziada. Vamos fazer mais aquecimento. Vambora, vambora. 1, 2, 3, 2, 3. Não vamos deixar cair, vamos manter, se der pra melhorar, melhora. Mas vamos manter o espírito, vamos manter a concentração, o foco, se sacrificando pra no final, velho.
final sair todo mundo abraçado, no final todo mundo sair glorificado, velho. Meu trabalho é tudo, que eu também tenho que quer. Tem um leão, tá por trás aqui. Fazendo o que a gente sempre foi. E outra coisa, não esqueçam, hein? Que nos trouxe aqui foi essa humildade, esse espírito em conjunto, tá? E outra coisa, nosso time não toma gol, hein, caralho. Nosso... Precisamos subir lá e não ficar no marasminho, coisinha bonita não. É chegar onde estão os caras. É pau, eles vão querer, mas vão querer muito mais. Último jogo, nós comandamos o jogo porque nenhuma dividida nós perdemos. Atitude, atitude. Então hoje é a mesma coisa, mano. Esse grupo aqui, ó, vai ficar conhecido pra caralho na história do clube. Sabe por quê? Aqui todo mundo é bom pra caralho, só que ninguém acreditava. E chegamos com muita humildade, com dedicação, com vontade. Hoje é o jogo em busca do título. Hoje é o jogo em busca de fazer história, colocar mais uma estrela na camisa gigante que é da BC e ficar marcado pra sempre na história do clube. Beleza? Que Deus abençoe quem pode fazer uma grande partida e honrar a camisa que a gente tá vestindo e, acima de tudo, o nosso trabalho. Abertura na esquerda, vem ABC, vem bola pra área, cruzamento pro meio de cabeça, tira o Zé Mário. Léo Arthur tentou passe, chega bloqueando, sobrando na esquerda com o Jean Silva, invadiu o pé esquerdo, bateu cruzado, Matheus Nogueira, desce o Lucas Douglas, clareou o pé esquerdo, bateu pro gol, o Berdan clareou, vai daí, pé direito, bateu pro gol, espalma o gol. O Berdan, bola pra área no segundo pau, toque de cabeça pro meio, jogou pra Nogueira, bola pra área, cruzamento, desvio, tira a defesa. Ele pegou meio desajeitado na bola, por esse ângulo vai tirar toda a dúvida. Foi escanteio isso aí, hein? Vai pro contra-ataque, lançamento longo, pode ser o gol da classificação. Gustavo França, pé direito, bateu pro gol, Wilson! Duas vezes Wilson! A bola volta ainda, Gustavo França dominou. Você de novo, olha, dominou, bateu pro gol, Wilson defendeu. A bola foi no centro do gol, mas olha a reação depois dele de correr atrás e ó. Parabéns à equipe, suportamos. Jogo, como sempre, difícil. Né? E isso é o ABC, velho. A gente tem que honrar a camisa que a gente tá vestindo. E a gente honra dentro de campo. Né? Não é só falando, não é só fora de campo. É dentro de campo que a gente vai honrar. E mais uma vez, são todos de parabéns. Agora é trabalhar firme na semana, porque tem uma grande final aí, dois jogos difíceis. Deixou nós chegar, esquece, vamos atrás do título, vamos buscar esse bicho. Então na final, pai,
eu avisei, deixou chegar. Esse Silvio aqui, ó, tem história pra contar, rapaziada. Você vai ver. Deixou chegar, fi, pra buscar o título. Tem coisa a mais, hein? Presta atenção, hein? Só que vai brilhar muita coisa ainda. Vamos, ABC, é nóis. Tudo passa na nossa vida, né? Momentos difíceis, momentos bons, momentos mais ou menos. Só que viver um momento bom ao lado de todos vocês e com essa cumplicidade de trabalho, de lealdade, de atitude, meu, se torna muito mais prazeroso e gostoso. Então, assim, muito obrigado. Muito obrigado. Me dá um orgulho de ver do lado de fora ali o que a gente combina e vocês fazendo. Hoje era pra sofrer. Sofremos e tivemos duas bolas no jogo. Olha como é fora. Meu, muito obrigado do fundo do meu coração. Que alegria, que orgulho olhar pra cada um de vocês, ó, e ver isso, esse comprometimento, essa lealdade. Que chegou até certo ponto de eu pensar em parar de jogar. Tava totalmente assim, desacreditado até de mim mesmo, sem esperança nenhuma. E hoje a gente está na final do Campeonato Brasileiro, com acesso já garantido, tendo a possibilidade de marcar o nosso nome verdadeiramente na história do clube. E o que eu falei lá em cima e tenho falado muito esses dias para os meninos aí, cara, esse grupo aqui é o melhor que eu já trabalhei. É o melhor que eu já trabalhei. De humildade, de parceria, de transparência. Não vejo sacanagem da parte de ninguém, ninguém querendo derrubar ninguém. Então, vocês, assim como o professor é grato com a alegria que a gente está dando para ele, eu também sou grato por ter vocês como grupo. Tá bom, rapaziada? Sim. Eu queria deixar esse... boa, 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 boa